spoke a word, life began. Told oceans where to start and where to end. You set in motion time and space, but still you come and you call to me by name. But still you come and you call to me by name. If you can hold the stars in place, you can hold my heart. Amor, obrigada por ter abraçado esse sonho comigo. Sei que toda a nossa caminhada assim, foi de muita luta, né, de muita perseverança. Foi muito difícil chegar até aqui, mas juntos a gente conseguiu. É gratidão, né? Gratidão a Deus por ter nos levado até aqui. Gratidão aos meus pais, minha família, meus amigos, meus padrinhos, madrinhas. A palavra é gratidão mesmo. E é muito... fico muito feliz por tudo isso que a gente está construindo, que foi com muito, muito esforço, mas você sempre estava ali do meu lado, sempre me apoiando. E eu quero que você saiba que eu te amo muito, né? E eu vou fazer de tudo para a gente ser bem feliz, né? Ser muito feliz. E bora construir nossa família, e é isso, te amo muito. The deepest depths, the darkest nights. Can't separate, can't keep me from your side. I get so lost, forget my way. But still you love, and you don't forget my. Whenever I fall away, whenever I start to break. So here I am, let's stand up my heart. Let's stand up my heart. If I can call my
Mexicana.